A Lilian, ela tá lá na constelação com a Edinalva, tá? Hoje, 28, a Edinalva marcou o mesmo dia, que é o dia que ela podia, e o dia que abriu o espaço para ela fazer. Então, a Lívia tá lá com ela. Então, ela falou que depois ela vai assistir a gravação. Já encontrei com ela hoje, né? Então, ela falou que depois assiste a gravação. E vamos lá, né? Vamos lá, vamos fazer desse dia o nosso melhor dia, fazer dessa noite a nossa melhor noite. E vamos colocar em prática as coisas que a gente tá querendo fazer, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Como eu disse, como nós dissemos lá no treinamento, nós vamos fazer quatro encontros, certo? A Edinalva passou, nós passamos as datas dos quatro encontros. Hoje é o primeiro, segundo encontro depois do carnaval, na semana seguinte após o carnaval, no mesmo horário, ok? Eu mandei ontem dois arquivos, não sei se vocês viram. Um Sim. arquivo, né? Um arquivo que falava sobre. Clareza, né? São duas ferramentas de coaching. Qual é a minha intenção, né? A gente trabalhar aqui ferramentas de coaching para que nós possamos atingir os nossos resultados, tá bom? O objetivo é esse. O que que o coaching faz? O coaching tira a gente do estado atual, que é o que a gente chama de estado, que é o ponto A. Talvez você já tenha feito algum trabalho de coaching ou não, mas assim funciona. Tira a gente do nosso estado atual e coloca a gente lá no estado desejado, que é o ponto B, certo? Tá, então nós vamos chegar dentro dessas 4 semanas, vamos alinhar tudo aquilo que nós vimos lá no treinamento, lá no dia 9 de fevereiro, tudo bem? Tá bom? Então, essas duas ferramentas que eu passei para vocês, a gente vai trabalhar ela hoje, então tenho elas em mãos, tenho lápis, borracha. Que eu vou explicar como é que essa ferramenta a gente vai aplicar. Eu vou explicar para vocês como é que é essa aplicação. Vou conduzir vocês nessa aplicação, tá? A gente vai fazer uma aplicação juntos, ok? E toda nos próximos 3 encontros a gente vai dar continuidade a isso, ok? No próximo encontro a Edinalva vem falar sobre crenças limitantes. E lembra que a gente falou lá de 28 crenças sobre o dinheiro? Lembram? Lá na apostila, que nós anotamos quais eram as 28 crenças, quais eram os antídotos dessas crenças e de onde nós escutamos essas crenças? Lembram disso? Lembram, pessoal? Lembra? Lembram? Sim. Lembram, né? Ok. Então, Edinalva, no próximo encontro, ela vem com uma ferramenta de crenças, onde vocês vão verdadeiramente ressignificar essas crenças que a gente trabalhou lá. Nós identificamos, lembra que a gente colocou 3 crenças e trabalhamos uma lá na dinâmica lá do saco que a gente ressignificou, que a gente empoderou essas crenças, né? Que a gente pilhou negativamente e depois a gente trouxe o antídoto. Lembram disso, né? Ok? Vão me dando feedback, gente. Por favor, senão eu fico só eu falando. Eu não sei se vocês estão aí, se vocês estão entendendo, se vocês estão acompanhando, se não estão. Vão me dando feedback, tá bom? Por favor, senão eu vou tagarelando, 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 tagarelando Ah. aqui. Eu não sei o que está acontecendo, de verdade, tá bom? Então, na semana que vem, no próximo encontro, a gente nova vem falar com vocês sobre crenças, ok? Muito bom. Para a gente começar nossa noite de hoje, tá? Estou gravando, só para lembrar, depois eu vou disponibilizar esse vídeo para vocês. Quem tá com microfonia aí, por favor, que pode ser que atrapalhe a outra pessoa. Espera aí que ali vai pôr fone de ouvido também. Ah, legal. Bom. Essa aqui é uma ferramenta do Zoom, tá? Não sei se todos vocês conhecem ou não. Essa ferramenta a gente pode fazer essas videoaulas, videoconferências, tá? Até 100 pessoas por sala. E é uma ferramenta que eu e Edinaldo a gente usa bastante para os nossos encontros após treinamento, né? Não sei se vocês participaram do Ser Mulher a semana passada. Ela usou essa ferramenta aqui com vocês também, tá bom? Eu vou compartilhar a tela e quando eu for compartilhando a tela, pessoal, eu vou avisar, olha, estou compartilhando a tela. Ok? E aí vai ficar para mim
o quadradinho aqui de vocês, do lado direito, onde vocês estarão. Eu vou estar vendo a tela e vou estar vendo vocês também. Tá bom? Então eu Beleza. vou compartilhar a tela. Vamos compartilhar Sim. a tela aqui. Legal, obrigado! É, valeu! Vamos lá, vamos compartilhar a tela. Vocês estão vendo uma tela feia aí, mas não é isso. Bom, muito bem. Isso aqui é o nosso treinamento, né? A nossa marca lá do nosso treinamento. Antes de a gente começar com as ferramentas, hoje, pessoal, eu quero relembrar algumas coisas, tá? Eu acho importante a gente relembrar, a gente rever algumas coisas que nós vimos lá, e depois a gente vai propriamente dito para a ferramenta. Ao final, antes de a gente se despedir, eu vou trazer para vocês, no processo de coaching também, nós trabalhamos com tarefas, né? Então a gente vai ter uma tarefa para até o próximo encontro, tudo bem? Então eu vou sugerir uma tarefa para vocês, tá? Eu vou falar hoje, depois lá no grupo eu mando esse arquivo com essa tarefa, onde vocês vão anotar o que vocês estão fazendo, tá? Então Não, importante. vai ter sempre um filme para assistir, vai ter uma indicação de um livro, vai ter algumas tarefas aí que vocês vão ter que fazer no próximo encontro, tá? No próximo encontro, vocês vão trazer essa tarefa realizada e se não realizou, por que não realizou? Quais foram os motivos? Tá bom? Então, eu peço verdadeiramente, gente, que vocês façam as tarefas. É importante, porque trabalha o desenvolvimento, trabalha todo um projeto que a gente tem de desenvolvimento aqui com vocês. Tá? Que a gente solidificar todo aquele aprendizado, tudo que nós vimos lá no dia 9 de março. Tudo bem? E só lembrando Sim. que o nosso próximo encontro, o nosso próximo treinamento Mente Próspera é no dia 28 de abril, tá? Já tem data. Então, se vocês conhecerem alguém que queiram passar por esse treinamento que vocês passaram no dia 9 de março, dessa vez será um domingo, não é um sábado, é um domingo. Ok? Das 9 da manhã às 19 horas, aqui em Atibaia também, ali no Jardim do Lago, ali no quiosque do lago, fala comigo, que é de Edinalva, passe um contato para a gente conversar com essa pessoa. Tudo bem? Sim, Tá? Então, acho importante aí a gente estar tá se desenvolvendo. Vamos lá. Então, Mente Próspera. Nós vimos essa ferramenta, lembram dela? Mapa da Vida Sistêmica. sim. Lembram? Lembraram, né? Alguma coisa. É, olha lá que bonitinho. Então, assim, lembra que eu pedi para que vocês anotassem, né, de 0 a 10, onde vocês estariam nessas 12 saúdes aí. Saúde financeira, saúde física, saúde recreação, profissional, enfim, nessas 12 saúdes, tá? Peguem a apostila de vocês. Por isso que eu pedi para que vocês trouxessem a apostila, tá? Na apostila, ela estava assim, ó. Ela estava em branco, nessa página aqui, ó. Tá? E vocês fizeram a anotação. Então, vamos retomar um pouquinho aqui, tá? Olhando para essa roda, esse mapa da vida sistêmica hoje, tá? Hoje é dia 28, depois de 21 dias do nosso treinamento, basicamente. Como é que, se vocês tivessem que fazer essa mesma roda, esse mesmo mapa da vida sistêmica que está aqui, olhando para ela, ela mudaria alguma coisa? Sim ou não? Olhem para seu mapa da vida sistêmica. Muda alguma coisa? Já deram andamento em alguma coisa, algum projeto que vocês anotaram aí? Fala, nossa, essa minha saúde financeira não tá legal. Já iniciaram alguma coisa? Já começaram alguma coisa a fazer para que chegue a para que a saúde financeira saia de uma nota X e vá para uma nota Y? Já teve alguma mudança? Fizeram alguma coisa diferente? Já. Sim. Opa. Quem? Márcio, quer Não. falar? Ah, eu já mudei aqui parentes. Networking também. Legal. Deixa eu ver. Saúde espiritual, não. Ainda não deu tempo. Legal. Doação, sim.
Oba, o que você fez de doação, Márcio? Então, essa semana lá no Beni, que é um grupo que eu participo. Opa, BNI, legal. Aqui em Atibaia? É. Legal. Foi uma escola que chama Quintal Giribá. Ah. E eles trabalham com crianças autistas, né? Que legal. De 1 ano a 5 anos e meio. Legal. E aí a moça foi fazer a apresentação lá do Quintal Giribá. Colocou um videozinho lá, bem simplesinho, né? Mas mesmo assim, o pessoal chorou, enfim. Quando ela acabou de fazer a apresentação dela, eu já dei um cartão para ela e falei, ó, você tem um vídeo institucional comigo, vamos sentar para poder desenvolver isso, para a gente conseguir mais ajuda lá para sua escola. Porque eles têm um esquema assim, tem uma parte dos alunos que pagam, né? E cada um aluno que paga, na verdade, está bancando dois alunos. Legal, entendi. Então, eu falei, vamos aumentar essa quantidade de pessoas que ajudem, até conseguir alguns patrocínios, né? Legal, A ótimo, gente conseguir perfeito. ajudar essas crianças. Perfeito. Linda iniciativa, parabéns, Márcio. Linda, linda iniciativa. A gente doa aquilo que a gente pode doar, né? A gente doa aquilo que a gente tem, Sim. tá? Bem, o que o Napoleão Hill diz no livro dele, né? Essa daí é a regra de ouro, né? Sim. É a melhor regra que a gente pode fazer para o outro é a doação, né? Doação é linda. Alguém mais quer compartilhar alguma mudança aí? Não precisa ser na doação, em algum aspecto que teve alguma transformação, algum uau, insight e já fez alguma mudança de vida aí? Opa, vamos lá. Eu Quem tá falando? mudei já. É Ariadne. Oi, Ariadne, boa Oi, noite. boa Diga noite. aí. A vida profissional, eu retomei o que eu tinha deixado de fazer com a Mary Kay, né? Então, eu retomei os meus contatos, que eu já não fazia mais, que eu vinha bem desanimada ultimamente. E aí, minha agenda já tá bombando, tem agendamento aí até depois do carnaval. Top! Parabéns! É isso Obrigada. aí, é isso aí. Parabéns! É isso aí, pessoas com mente milionária é isso, né? Mente próspera, quem vai atrás dos seus objetivos. É isso aí. Parabéns, parabéns. Não deixa Obrigada. nada, não deixa nada para trás. Não deixa nada acontecer. É isso aí, não procrastina nada. Parabéns. Mas alguém quer compartilhar alguma novidade? Eu melhorou um pouquinho, mas quase nada. É Oh, a mas Paola falando aqui. sim, Paula, diga aí. A saúde financeira continua bem lá embaixo, no zero, né? Ainda, ainda. Ainda. Isso, coloque a palavra ainda, que ela já dá uma Aí. mudança. Isso. Mas Diga. eu percebi assim, na parte profissional, assim, eu tô tentando, não, né? Tô Não, conseguindo, né? tentando não. Quem tenta não faz. Você tá o quê? Então, não, melhorou assim um pouco a organização. Apareceu, mais cliente, Legal. mas não suficiente ainda, né? Ok. Então, deu uma melhoradinha. No geral, assim, família melhorou sim, que depois também eu fiz a constelação, né? Com a Dinalva um dia também, isso também ajudou, né? Cair umas fichas, né? Legal. Mas a parte final, o profissional melhorou nesse sentido mesmo, de eu ter algumas ideias, mas ainda não pus, ainda estou devagar, eu não pus direito em prática, ainda estou me atrapalhada. Mas vamos se organizar. Se precisar de Sim, o algum financeiro help, ainda está se precisar de terrível. algum help aí, grita, tá? A gente Tá está aqui bom. para ajudar todo mundo aí. Muito bem. Então, aí depois disso aqui, gente, a gente volta. Opa! Vamos lá. E depois eu falei do 50%, né? Se der um gás a mais, os 50% na sua vida financeira, como é que ficariam as outras áreas? Todos vocês disseram que queria melhorar. E se desse, se tirasse 50%, ia ficar pior do que já estava. Lembram disso, né? Recordaram? Sim. Muito bom. Ok, perfeito. Outra coisa que eu quero voltar a falar. Lembram disso? Sim. Qual é a sua identidade, a sua personalidade do dinheiro? Mudou alguma coisa?
Mudou um pouquinho, sim. Quem era gastador, continua sendo gastador, quem era poupador, o que mudou aí? Mudou alguma coisa? Mudou. Mudou? Opa, falaria, gente. É, eu era o evitador, né? Eu não Evitador, sabia legal. cobrar. Tanto é que essa semana aconteceu um negócio bem chato, porque eu ainda vinha mantendo esse padrão de evitador. Eu Legal. atendi uma cliente que comprou R$ 510. E Legal. aí eu tinha dois produtos na pronta entrega, o resto eu tinha que encomendar. Então ela já levou os dois produtos e eu falei para ela: ah, você me paga quando chegar tudo. O que aconteceu? A mulher cancelou o pedido e ainda pediu para pagar o que ela tinha levado no dia 5. Aí fiz um próximo atendimento, a mulher comprou R$ 310. Eu não tinha quase nada, tinha só um produto que eu tinha que encomendar. E aí eu cobrei adiantado e ela pagou sem problema nenhum. Oh, é isso aí, parabéns, parabéns, parabéns. Então eu não evitei o dinheiro. Isso aí, muito bom, parabéns. Mais alguma Obrigada. mudança? Ótimo, mais alguma mudança? Para Fala, mim Márcio. aconteceu assim. O lance lá de entra a grana e a grana sai, Tá. né? Entrou um dinheiro bacana para mim essa semana. Legal. Falei, bom, legal que vamos ficar com uma grana sobrando aqui de boa. Carnaval tranquilo. Apareceram duas coisas. Sobrou R$ 258 na minha conta. E Mas amanhã, ah, tá melhor aliás, que eu. ontem eu fechei um outro negócio de R$ 7.500. Oh, O cara vai me parabéns. dar os cheques amanhã. Parabéns. E eu tenho uma reunião amanhã cedo de um outro cliente que vai ser mais R$ 7.500. Opa, 15 Tudo mil isso aí. antes, tudo isso antes de acabar essa semana. E fora isso, eu fechei também um contrato com a Magras de R$ 9.000 essa semana também. Opa, opa, ô, só notícia boa. Não, foi bom. Parabéns. Então, tipo, antigamente, se acontecesse isso aí, eu ficava bravo, né, meu? Pra baixo. Mas eu falei, não, vamos. Lógico que no dia eu fiquei bravo. Sim. Mas depois falei, não, vamos seguir em frente aqui que vai dar certo. E no fim, acho que até amanhã eu tô com bom dinheiro já na mão de novo. Que ótimo. É isso aí, é isso aí. Eu não lembro se eu passei hoje, eu recebi um vídeo de um, não sei se eu coloquei para vocês, depois eu vejo, um vídeo de um tenista, né, que ele joga a bola para um lado, joga a bola para o outro. Pelas adversidades, ele tinha tudo para perder aquela partida, aquele, sei lá como é que chamam lá, aquele set, O enfim, sete. o set. E ele foi atrás dessa bolinha desesperadamente, e ele fez o ponto, cara. Olha que top, né? Quanto mais adversidades na nossa vida a gente possa ter, a gente precisa erguer a nossa cabeça de verdade e falar: vamos em frente, que tem uma luz no fim do túnel, e vamos para cima, né? Gente, eu verdadeiramente, eu também tenho as minhas adversidades, a Edinalva tem as adversidades dela. Tem dia que a gente tem vontade de falar assim, eu pelo menos falo assim: meu Deus do céu, onde eu vou? O que que eu estou fazendo? E aí a gente para pensar e fala: não, vamos para cima, porque é isso, é ter aquele propósito inabalável, aquele propósito que nos dá clareza, né? É isso que me move, de verdade, é isso que me move todos os dias. É ter esse propósito inabalável de fazer a diferença na vida de algumas pessoas, seja ela uma, duas, 10, não importa. Né? O que importa é que a gente plantou uma sementinha e logo essa sementinha ela vai florir. Né? Isso é nosso projeto de vida, é nosso propósito. Tá? Isso daí é assim. Muito bom, gente. Parabéns, parabéns, parabéns mesmo. Estou gostando dessa turma. Isso aqui vem depois. Então, vamos lá. Aquilo ali eu vou falar com vocês ao finalzinho. Vamos para a ferramenta, galera. Vamos lá, deixa eu pegar aqui a ferramenta. Eu esqueci de deixar ela aberta, desculpe-me, mas tá tudo certo. Esqueci de abrir a ferramenta aqui, vamos abrir ela já. Peraí. Segura aí, povo. Segura aí. Abrir a ferramenta. Abre ferramenta.
Essa aqui, ó. Peguem ela aí, pessoal. Sessão de clareza, tá? Só para vocês entenderem. Num processo de coaching, tá? Na primeira sessão, nós aplicamos essa ferramenta, que é uma ferramenta de clareza. O que que é clareza? A gente tem um propósito. Muitas vezes, esse propósito, ele é um propósito que não é tão claro assim, tá? Ter clareza é diferente de ter foco. Foco, você foca em algum lugar, foca no objetivo. A clareza, ela vai te dar o caminho que você tem que sair, onde você está, para onde você quer chegar, tá? Quais são os passos que você tem que seguir dentro daquele seu propósito, daquele seu foco. Então, isso é clareza. É muito mais do que foco, tá? E ele está realmente com esse grupo do IGT, que é o instituto onde eu fiz a minha uma das minhas formações de coaching, porque, na minha opinião, é uma das ferramentas mais legais que a gente trabalha, tá? Onde a pessoa, onde vocês e onde eu já apliquei essa ferramenta em mim algumas vezes, onde a gente tem o nosso propósito e tem o nosso foco, só que muitas vezes falta clareza. Como eu vou chegar lá? Qual é o meu objetivo? Para que que eu vim? Onde eu quero chegar e por que eu quero chegar? Então, ele vai nos dar as pedrinhas para que a gente, o caminho que a gente pode chegar dentro do nosso objetivo, tá? Então, é a primeira ferramenta que eu quero trabalhar aqui com vocês. É uma ferramenta de coaching, tá? Dentro do processo de coaching, eu sou coaching, uma das minhas formações é coaching criacional, que eu fiz lá no IGT do Jerônimo Temer, não sei se vocês conhecem ou não, tá? Enfim, ele é um dos maiores coachings aí do mercado e formador, tá? De coaching mesmo. Então, uma das ferramentas que a gente aprende e a gente aplica e desenvolvido por ele, então nós já trabalhamos isso e já é testada muitas vezes essa ferramenta de clareza, tá? Então, essa ferramenta de clareza que eu quero trabalhar com vocês. Por que clareza? Porque nós precisamos saber onde nós queremos chegar e qual é o caminho que a gente vai seguir. Tudo bem? Então, vamos lá. Então, assim, nessa ferramenta vocês colocam o seu nome, colocam a data de hoje, tá? E vocês vão colocar aqui para mim, do lado esquerdo, tá? Muitas vezes, gente, tá? Eu chego mais próximo para ler, que eu tenho algum problema de visão aí, tá? Só para vocês saberem, ok? Tá? Mas tá tudo certo também, não tem problema nenhum em relação a isso, tá? Qual é o seu resultado esperado? Após esse treinamento que a gente fez, que é o Mente Próspera, que nós fizemos lá no dia 9 de fevereiro, ok? Após esses nossos quatro encontros que nós teremos daqui para frente, tá? Hoje mais três. Qual é o resultado esperado? O que vocês querem com isso? Ah, Marco, eu quero começar a ter uma grana guardada. Ok, quanto? Ah, Marco, eu quero começar a ter mais clientes. Ok, legal. Quantos mais? Então, assim, é uma ferramenta que nos dá clareza, mais uma vez. Clareza é clareza, não é foco, tá? Qual é o resultado esperado? Escrevam aí. O que você quer de verdade após esse término dos nossos quatro encontros e do nosso treinamento Mente Próspera? O que vocês querem? Escrevam aí, pessoal. Sejam claros e objetivos. Eu quero ter mais 5 clientes, ganhar tanto, tá? Eu quero ter mais. Quanto mais claro esse seu objetivo, melhor para que você chegue no seu resultado, tá? Então, o objetivo precisa ser mensurável e ter clareza, foco, tá? E ser o mais claro e sucinto possível. Qual é o resultado esperado? O que vocês querem com esse nosso encontro e vocês terem aqui, estarem aqui comigo? Vamos lá? Escrevam aí. Pode ser mais de um? Pode, mas vamos eleger um. Tá.
Quais são seus objetivos? Tipo, eu tenho um objetivo, por exemplo, eu quero no próximo, tô chutando, tá? Eu tô lucubrando aqui, tá? Eu quero no meu próximo, no próximo Mente Próspera, eu quero ter, sei lá, 50 pessoas passando pelo treinamento. Ok? Esse é o meu resultado esperado. Escrevam aí, qual é o seu resultado esperado. O Márcio, vai, sei lá, ele quer ter mais 2 ou 3 clientes e ter uma renda mensal com o trabalho dele de 10 mil, 15 mil reais. 25. Opa, top. Chutei baixo, hein, Márcio? A Ariadne quer, com o trabalho dela na Mary Kay, ela quer se tornar uma diretora regional de Atibaia, sei. A Paola, com o trabalho de maquiagem dela, quer ter mais 10 clientes por dia, podendo ter uma renda de 5, 6, 6 mil reais aí por semana, não sei. Entendeu? Tô chutando, tá? Você chutou alto. Chutei alto, Paola? Ô, louco! Achei que tivesse chutado baixo. Se eu chego para algum mês, eu já estou feliz. Mas mire na lua, Paola. Se você acertar uma estrela, você está no lucro. Então, vou aumentar um pouquinho aqui. Opa! Aumenta aí, vamos lá. Vamos lá, é possível. Eu fiz as contas quanto eu preciso para despesas mensais, né? Legal. Então, eu preciso menos do que isso no momento. Então, por isso que eu pus um pouquinho mais, né? Eu arredondei para 3, mas se for Isso. mais, melhor, com certeza. Legal. Todos responderam. Qual é o seu resultado esperado? Quando isso vai acontecer? Gente, tem que ser mensurável, tem que ter data. Quando esse resultado ele vai ocorrer? Vai ocorrer daqui a 30 dias? Vai ocorrer daqui a 60 dias? Vai ocorrer daqui a 90 dias? Quando? Quando isso vai acontecer? Coloca do lado, Márcio. Escreve no mesmo quadradinho. Data. Que data vai ser isso? Quando vai acontecer? Não tem espaço. Coloca do lado. Sai da linha. Escreve do lado. Não importa. Escreve. Quando isso vai acontecer? Quando vai acontecer isso? Que dia? Dia, mês e ano. Tá importante. A gente precisa colocar foco nisso. Dia, mas no dia. Sei lá. Até tal dia. Até dia 31 de julho de 2019, eu quero ter uma renda mensal de 10 mil reais por dia, por mês, atendendo 10 clientes por dia, no total de 50 clientes semanal, tá? 200 clientes mensais, enfim. Dia, data. Eu quero atingir 25 mil reais de renda mensal até dia 31 de março, sei lá, dia 31 de julho de 2019. Vou fechar 3 novos contratos por semana. E depois a gente vai trabalhar como é que nós vamos fazer isso, tá? Isso daí é só o resultado. Tem todo um caminho para ser seguido aí. E aí vai entrar a quebra de crença. Aí nós vamos trabalhar bastante coisa aí, gente. Vai ser bem legal. Tá? Vocês vão estar fazendo um processo de coaching aqui. Coaching grupo. Bem legal. Beleza? Todos colocaram data? Escreveram? Sim. Vamos continuar? Uhum. Legal. Muito bom. Muito bom. Então, muitas vezes, gente, essa nossa meta é uma meta desafiadora. Né? Ela é uma meta, né, que a gente vai atingir daqui a, sei lá, 1 ano, 6 meses, 8 meses, eu não sei a data que vocês colocaram, tá? Mas ela precisa ser mensurável, tá? Então, precisa ter prazo, toda a nossa meta. Precisa ter começo, meio e fim, precisa ter data de início e data de começo, porque data de início e data de começo é bom, né? Precisa ter data de início e data fim, por isso que eu preciso colocar em data. Tá? Eu quero que vocês coloquem aí agora, data de começo. Quando você vai começar? Quando? Que dia? Amanhã?
depois do carnaval, quarta-feira de cinzas, quando é que vocês vão começar a colocar em prática isso? Dia 1º de março? Dia 6 de, 6 de março? Não, não sei. Quando vocês vão colocar em prática? Que dia? Que dia vai ser em prática isso? Tá? Precisa ter início. Tá? A gente precisa se comprometer com esse início aí. Que dia vai ser esse início? Tá? Sejam verdadeiros com vocês, tá? Não se sabotem. É verdadeiro, de verdade. Tá? Sejam verdadeiros. Ah, Marco, amanhã eu não consigo começar. Amanhã, 1º de março, eu não consigo. Eu vou começar na quarta-feira de cinzas, depois do carnaval. Ok, tá tudo certo. Quarta-feira de cinzas eu não consigo. Eu vou começar quinta. Ok, tá tudo certo também. Quando? Que dia, né? Ok, já tem data? Todos aí tem data? De início e de fim? Já. Ok, sim. Perfeito. Guardem essas datas aí. Mas me diz uma coisa, vamos pegar essa meta grande e vamos transformar numa meta menor. Quem quer me dar um exemplo de uma meta que você colocou aí, de um resultado esperado? Quem pode me dar um exemplo? Ariadne, pode ser? Eu coloquei assim. Oi? Quem? Quem tá falando? Paola? É. Fala aí, Paola, qual que é o seu resultado esperado para mim? Eu coloquei assim, aumentar meus clientes e alunos, né? Porque eu faço as duas coisas, né? Legal. É, tendo uma renda mensal de, no mínimo, R$5.000. Ok. Quando? Baixo. Quando você vai começar? A partir de março, a partir do dia 1º, até, vou começar agora, amanhã, 1º de março. Tá, e quando você quer atingir essa meta? É, e conseguir essa meta até de março, que eu preciso para o mês que vem, né? Eu preciso desse dinheiro agora em março. Você precisa desse dinheiro em março. Então, até dia 31 de março, você vai ter que ter, ter feito R$5.000 aí de renda. Legal. Tem alguém, alguns de vocês, colocou uma meta até o final do ano, alguma coisa assim, ou não? Ou são metas mais curtas? Não, por mês também. Você colocou até o final de março também, Ariadna? Também. O meu, 28/4. 28/4? Legal. É. Legal. Tem um porquê, Márcio, 28/4? Não, na verdade, assim, são R$25.000. Legal. Eu já tenho uma quantidade disso, eu já tenho. Eu posso conseguir fazer isso já no mês que vem. Entendeu? Tá. Mas eu pus 28/4 para ter uma meta assim que seja mais certa de conseguir. Tá. Porque agora a gente vai ter carnaval. Sim. Né? Então tem tudo isso. Né? Sim. Mas me diz uma coisa, Márcio. Essa sua meta de R$25.000 é de faturamento ou é de renda mensal? Renda. Renda mensal. Todo mês uma renda mensal de R$25.000 a partir do seu trabalho. Isso. Tá. Legal. Legal. Então tá todo mundo com meta bem, bem curta aí, né? No prazo no máximo de 2 meses, de 60 dias. Né? Me diz uma verdade, no meu caso, eu já tenho algumas coisas rolando. Então tem um negócio que eu tô viajando aqui. Imaginando, né? Tá. Um negócio plausível de se fazer. É possível ser feito, então? É. É viável? Sim. Legal. Paola, essa sua meta é viável? Sim. Eu nunca cheguei com o meu trabalho a 5 mil, mas eu já cheguei a uns 4. Ótimo. Então você vai romper uma barreira de 4 mil aí. É, eu já consegui chegar a 4 mil ano passado e eu quero chegar a 5 esse ano, né? Mês que vem. Mês que vem, né? Ariadne? Mês que vem. É viável essa meta? É viável. Viável? É possível? Sim, é possível. É possível? Sim. Não é nada desafiador, absurdamente não, né? Porque é desafiador, mas é possível. É possível chegar? Eu tenho que falar com muita gente, mas é perfeitamente possível. Legal. Qual a sua meta, Ariadna? A minha meta é de 7 mil por mês, mas, na verdade,
Isso é um lucro que eu quero ter por mês, porque em fevereiro do ano que vem eu quero comprar um carro com esse lucro que eu vou ter por mês. E para que você tenha um lucro de mensal de R$7.000, isso. Você já fez a conta de quanto você tem que vender para ser para ter já, já fiz a conta. Eu tenho que pegar esses 7 mil e multiplicar por vezes 2,5%. 2,5%. Então você é 14, 17 mil por mês de vendas. Isso. Legal. É possível? Nesse meio do caminho aí eu vou ver a diretora. Então já dá um up aí. Ah, que legal. Que legal. Muito bom. Muito bom. Muito bom. A Ginal falou que porque eu conheço uma diretora aqui da região, né? Tava falando com ela, tava falando com ela até agora. É, ela falou. Patrícia, não sei se você conhece. Não conheço, ela me falou, mas eu não conheço, não. Patrícia Pons. É. A diretora Mary Kay aqui da região também. Que mas legal. É isso aí, vamos lá, vamos que vamos. Então, eu ia fazer uma pergunta, tá todo mundo com meta pequenininha, então vamos lá. Então, vamos passar para a próxima. Né? Porque assim, bom, enfim, vocês vão realizar isso daí. Vamos imaginar agora que a meta de vocês criassem uma imagem, uma fotografia. Né? Lembra que lá no treinamento a gente falou de imagens, de PNL, imagine você, enfim. Qual é essa fotografia? Imagine você... Paola, você com essa meta de R$5.000 realizada, qual é a fotografia? Como é que você vai estar nesse dia? Imagine você, Ariadne, com essa meta de R$7.000 por mês de venda líquido na sua mão, daqui a um ano você adquirindo o seu carro, qual é a fotografia desse carro? Coloquem aí, coloque uma fotografia. Como é que vocês estariam? Márcio, mesma coisa. Você tendo uma renda mensal de 25 mil por mês, né? E você já tem alguns projetos em relação a isso, maravilhoso. Como é que seria essa fotografia você atingindo essa sua meta? Vocês atingindo essa sua meta. Onde vocês estariam? Fazendo o quê? Como é que vocês estariam comemorando? Vamos, lembra lá do celebrar? Celebrar! Então a gente vai estar celebrando essa meta agora. Qual é a fotografia? Detalhem essa fotografia, tá? Fechem seus olhos e se vejam atingindo essa meta. Se vejam atingindo essa meta. Como é que vocês estão? Como é que vocês vão estar? Como? Quem vai estar com vocês? Qual é, onde vocês estarão? Vocês estarão comemorando, sim ou não? Talvez. Onde? Onde estarão comemorando? Qual é a cor do seu carro, Ariadne? Qual é a cor do seu carro? Qual é a sua felicidade, Paola? Como é que você vai estar? Quem vai estar com você? Márcio, a mesma coisa? Ótimo. Márcio, a mesma coisa? Quando você atingir o seu resultado de 25 mil reais, você vai estar comemorando? Quem vai estar com você? Onde você vai estar comemorando? Quais são as nossas pequenas vitórias? Tá? Imagine essa fotografia agora. Escrevam essa fotografia nesse seu espaço aí. Eu vou estar fazendo tal coisa no dia tal, com tal pessoa. Vai estar um dia assim, assado. Vai estar um dia lindo, de sol. Eu vou estar passeando com o meu carro. Eu vou estar atingindo tal. Como é que é essa fotografia? Né? Isso é importante. Por quê? Por que eu vou falar isso, gente? Porque o nosso cérebro, ele não entende o que é futuro, o que é passado. Ele entende o que é presente. Nossa mente, ela sabe o presente. Ela sabe que a gente vai estar vivendo aqui agora, um momento. Então, se o seu carro vai vir lá os seus... daqui a um ano, se você imaginar hoje, você materializa esse carro agora, na sua frente. Entendeu? Então, qual é a fotografia? O que você vai estar vendo, sentindo, ouvindo? Né? Vamos trabalhar os quatro órgãos do sentido aí. Audição. Essa comemoração não precisa ser agora em março. Eu posso comemorar no final do ano, né? Pode, porque você já... Você vai ter uma meta de... Você vai ter uma meta de R$5.000 em março, em abril, em maio, em junho. Né? No mínimo.
Exatamente. No mínimo, 20, no mínimo 5 mil. E aí, qual vai ser a sua, qual vai ser a fotografia? Onde você vai estar? Fazendo o quê? Eu não fui para fora ainda, eu não conheço o exterior, né? Eu não tive esse privilégio ainda. Mas eu tenho um grande sonho, um dos meus maiores desejos, além de. Eu acho que todo mundo tem isso, eu pelo menos acredito sim, eu quero conhecer a Disney. Sou fissurado. Também. Entendeu? Minha Eu quero filha conhecer. conheceu já. Olha que beleza! Eu Minha quero filha conhecer a foi com Disney. a avó dela e eu Ó! fiquei. Quem sabe é uma oportunidade aí Agora ela para tem mim. que voltar comigo. É. É, exatamente. Eu quero conhecer a Disney. Eu tenho um monte de vontade de conhecer a Disney. Saber como é que o Walt Disney criou tudo aquilo, né? Ele foi um grande visionário, Disney. Né? Não sei se vocês assistiram já Disney antes do Mickey. Muito legal o filme, viu? Já vi. Já viu, Marcelo? Indicação. Muito Disney. bom. Walt Disney antes do Disney antes do Mickey. Muito legal. Muito legal. O cara é um visionário, né? O cara criou a Disney. E antes dele. Tava tudo na cabeça dele. Né? Tudo na cabeça dele. Tudo, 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 tudo. Né? Aí perguntaram para a irmã dele. Ah, que pena, né? Falaram para ela. Ah, que pena, né? Que o Al não tá vivo para ele conhecer tudo que foi feito aqui. Ela virou para o entrevistador e falou: não, estava tudo na cabeça dele já. Ele viveu cada vírgula, cada detalhe aqui. Ele sabia que tudo ia acontecer. Isso é maravilhoso. Né? Então, qual é a sua fotografia? Pense em ela. Vamos lá. Fecha os seus olhos e escreva. Vou ficar um pouquinho em silêncio, tá? Todos já escreveram? Sim. Sim. Já. Uma das minhas imagens, só para vocês saberem, uma das minhas, toda vez que eu fecho os meus olhos, e eu como treinador, eu tenho muita vontade disso. Eu me vejo em frente de uma plateia, em cima de um palco, com muita gente na minha frente. Aquela, você olha assim, um monte de gente, sabe? E você ali falando e impactando um monte de pessoas. É uma das imagens que eu tenho é essa, né? Uma das minhas fotografias é essa. Uma das minhas fotografias é essa. É muito impactante isso. Muito. Isso eu já fiz. Ah, já fez? Eu tinha uma banda, a gente abriu um show no Rapa. Oh, que legal! Aquele mar de gente. E aí, é emocionante ou não é? Ah, é legal, mano. É legal, né? Muito bom. É, essa semana eu pensei numa imagem dessa, porque eu, como eu dou curso, eu dou palestra também, né? Workshop, e eu me Legal. imaginei também do mesmo jeito. Em algum teatro, alguma coisa assim, fazendo uma demonstração de maquiagem para bastante Legal. gente assistindo, um monte de gente assistindo. E, lógico, ganhando bem para isso, né? Lógico, de preferência, né? Deixa eu abrir um parênteses aqui, pessoal. Márcio, se apresenta um pouquinho para quem não te conhece aí. O Márcio, ele é um produtor de vídeo. Fala aí, Márcio, um pouquinho de você. Sou produtor de vídeo, eu mexo com vídeo desde que eu tenho 13 anos de idade. Hoje eu estou com 49. Me formei em cinema uns anos atrás. Tenho formação em
3D, animações, né? Opa, 2D tá também. É, mesmo estando aqui em Atibaia, a gente já fez um vídeo para a Naomi Campbell, porque o agente dela é daqui de Atibaia. E ah, ele... eu não sabia disso. Olha que legal. É, o nome dele é Maurício. Olha que legal. É, uma campanha dela para a C&A, numa época com problema de drogas, né? Os caras não estavam querendo contratar ela. A gente fez o vídeo que fez com que os caras contratassem ela. Então, olha que legal. É, a gente tem cliente no Brasil inteiro. Já fizemos uma coisa, muita coisa, cara. Você tem uma empresa e você tem sócios, é isso? Então, eu tenho um sócio na V7 Comunicação, que é uma agência de publicidade. Legal. A V7 Filmes é só minha. É só sua. É. Top. Paola, se apresenta um pouquinho para a gente conhecer seu trabalho. Então, podemos conversar aí, Márcio. Quem sabe faz alguma coisa juntos. Claro. Eu comecei como atriz, né? Como professora de artes, como atriz. E aí a atuação acabou me levando para a maquiagem mesmo. Só que assim, a maquiagem também trabalho com a social, assim, menos. Mas o meu forte mesmo é a maquiagem cênica. Então é para teatro, para cinema, para festa fantasia, para carnaval, né? Então eu trabalho desse tipo, adoro, amo, de paixão zumbi, né? Essas coisas diferentes, esses efeitos de ferida, essas coisas assim de cinema, né? Já gravei você fazendo isso. Oi? Eu já gravei você fazendo isso. É? No Halloween Run. Eu nossa, mil vídeo. Anos, acha? Não, ano passado. Ano passado? Você não estava lá, ano passado ou ano retrasado? Ah, é, no Halloween, no é, na corrida lá. Ah, é, estava, ano passado, sim. Nossa, nem vi. Gente, nem lembro. É. olha, tá vendo, Paula? Já foi gravada pro Márcio. Você tá no filme. Eu acho que eu vi o filme, eu vi depois, agora eu lembro. Então, eu trabalho com essa parte aí, né? Então, eu continuo, sou teimosa, continuo insistindo nessa área, né? Porque eu conheço pessoas que trabalham com isso e estão super bem de vida. E só fazem maquiagem. Então, dá curso muito, trabalho em vários eventos diferentes, eu vendo produtos também de maquiagem, né? Legal. Então, eu vejo muita gente que vive disso e vive bem, né? Então, eu também consigo, né? Com certeza. Se é possível para um, é possível para você. Parabéns. Ariadne? Eu fiz faculdade de hotelaria, mas eu nunca trabalhei na área, porque eu fiz porque eu não sabia o que eu queria. Na verdade, eu sabia. Eu queria psicologia, mas na época eu não fiz porque eu achava que não dava dinheiro. Aí eu vi que a hotelaria era a profissão do futuro, fui fazer hotelaria. Mas meu diploma tá na gaveta. Enfim, hoje eu trabalho no Colégio Coque e eu descobri a Merkei há 2 anos. Me apaixonei, porque eu também sou maquiadora. Nesse meio do caminho aí, eu fiz curso de maquiagem, porque eu sempre amei maquiagem. E agora, esse ano, eu decidi levar a Merkei a sério, né? Porque eu meio que brincava, assim. E aí, teve uma hora que eu falei comigo mesma e falei, ou você decide ou você sai, né? E aí, eu decidi continuar e fazer dar certo. E é isso. E tudo que a gente coloca foco, dá certo. Pode ter certeza Sim. disso. Sim, eu tô com o negócio na minha mão, né? Eu não sou mulher de voltar para trás. Então vamos fazer dar certo. Vamos fazer dar certo. Parabéns. É isso aí. Muito bom, gente. Muito bom. Parabéns. É isso aí. Eu, Marco, sou bancário. Tenho 18 anos na Caixa Econômica Federal, concursado. É, já amei muito o que eu faço hoje. Hoje já não é mais minha menina dos olhos. Eu me achei em outra área. A minha formação inicial é psicologia, sou psicólogo formado, mas fui para a área de banco e fui para a área financeira, né? Fiz vários cursos na área financeira, área de finanças, enfim, área de... Bom, enfim, tudo que o banco oferecia eu fiz. Sou instrutor da Caixa Econômica Federal também, né? Já dei vários treinamentos ali dentro e eu me descobri que eu amo trabalhar com pessoas e desenvolver pessoas. Quando eu fiz um treinamento chamado Leader Training, há 2 anos, há 3 anos, 2 anos atrás, foi em 2016, em agosto de 2016,
foi no instituto, que é o que a gente frequentava, e eu fiz esse treinamento. Foi até um presente da Rede Nova, ela me deu um presente, e eu não queria ir, ela falou, vai, eu fui. E lá virou toda a chavinha, falou, uau, é isso que eu quero para minha vida, é isso que eu amo. E de lá para cá, a gente tem entrado aí nessa área de desenvolvimento humano, estudado, fazendo cursos, porque não dá para parar, a gente não para. Então, assim, não é um treinamento e não é um curso que vai fazer a diferença, a gente já sabe muito bem disso. Né? E de lá para cá eu já fiz três formações em coaching já, essa aqui é uma delas que eu tô passando aqui para vocês, uma das melhores que eu fiz, inclusive, de verdade, e que me identifico demais. Já fiz programação neurolinguística, enfim, já fiz vários treinamentos. E a última formação que eu fiz foi a de treinador de inteligência emocional, foi aqui em Atibaia, com o Instituto IBM Líder, com Marcelo Lima. Não sei se vocês conhecem ou não. Ele é um formador de IBE de treinadores. Tá? Então, a partir daí, eu já sei onde eu quero chegar, já sei o que eu quero da minha vida, que é impactar o maior número de pessoas e fazer com que as pessoas realmente vivam o seu sonho. Né? Porque eu acredito que hoje em dia nós estamos, as pessoas, de uma maneira geral, estão muito na alienação. E um dos livros que eu estou lendo, o livro que eu estou lendo atualmente, é do Napoleão Hill, o último dele, que é Mais Esperto que o Diabo. Não sei se vocês já ouviram falar. E ele fala exatamente disso, da alienação do ser humano. Que nós nos aprisionamos, muitas vezes, por coisas... que o diabo, enfim, que a nossa voz interna, a gente vai falar disso daqui para frente, ela nos aprisiona. E é isso que a gente vem trabalhar. Tá? Essa é a minha paixão, hoje em dia. Então, a caixa, ela não mais... Já foi a minha menina dos olhos, mas hoje não é mais, né? Enfim, estamos lá e estamos crescendo, tá bom? Então, só para vocês conhecerem um pouquinho quem é o Marco, vocês conhecem muito a Edinalva, e deixa eu falar um pouquinho quem sou eu, né? Tá, então, estamos aí também, tá bom? Vamos lá. Alguém quer falar da sua fotografia? Sim ou não? Se não quiser, a gente passa para frente. Se ninguém falou nada, eu escutei que é um não. Vamos lá, página de baixo. Propósito inabalável. O que, que é um propósito inabalável? A gente, na nossa vida, a gente tem vários propósitos. Mas qual é o nosso propósito inabalável? Ou seja, o que, que é inabalável? Pode chover canivete, pode estar uma tempestade, pode estar o que for. Eu tenho um propósito na minha vida. Qual é esse meu propósito? Né? Pode, sei lá, ter a maior adversidade do mundo. Tá? Mas eu levanto da cama e vou fazer o que eu preciso fazer. Qual é o meu propósito inabalável? Muitas vezes as pessoas, algumas pessoas, têm o propósito inabalável de ter R$1 milhão na conta. Legal, ótimo. Outras pessoas têm um propósito inabalável, sei lá, de ter uma mansão ou ter um carro XYZW, enfim. Outras pessoas têm um propósito inabalável X. O propósito inabalável, gente, é aquilo que não tira a gente do nosso foco de jeito nenhum. Entendeu? Aconteça o que acontecer. Faça o que tiver que fazer. A gente brinca. Haja o que ajar. A gente não sai do nosso propósito. Tem que ser inabalável. Inabalável. E eu faço uma pergunta a vocês. Vocês sabem qual é o seu propósito inabalável? Sim. Sim. Escreve aí. Qual é o seu propósito inabalável? Você sabe qual é o seu propósito inabalável? Não sei dizer. O que eu quero muito é viajar com a minha filha, mas não sei se seria um propósito inabalável. Eu quero muito mesmo, com certeza, sempre. O propósito inabalável é aquilo que não tira a gente do nosso foco. Vai ter adversidades, a gente vai levantar um dia mal, a gente vai levantar um dia com dor de cabeça, a gente vai levantar um dia, sei lá, que você vai chorar igual um desesperado no banheiro,
aquele dia que dá tudo ruim, só que você tem um propósito. Qual é o seu propósito? E muitas vezes o nosso propósito, Paola, e muitas vezes o nosso propósito, ele vem numa segunda camada. A gente tem um propósito de ter 25 mil de renda, de ter 5 mil de renda, de ter 7 mil de renda. Mas assim, o que, que eu quero com isso? É a primeira pergunta. Desculpa. Paola, vamos lá. Você quer ter... Eu vou tomar você como exemplo. Posso? Claro. Posso, vamos lá. Você quer ter uma renda de 5 mil reais por mês, ok? Sim. Mas pra quê que você quer ter essa renda de 5 mil reais por mês? Qual é o seu propósito? A primeira coisa é para conseguir deixar todas as minhas contas em dias que elas não estão. Ok. A primeira coisa, colocar todas as minhas contas mensais. Tá. A segunda é acabar com as minhas dívidas, que tem muitas, mas muitas mesmo. Tá. Uma coisa tá relacionada à outra. É. Acabar com as minhas contas, acabar com as minhas... São dívidas antigas, né? Tá. E a terceira, depois de tudo isso, conseguir viajar, né? Dar uma vida social, ter uma vida social que eu não estou tendo. Ok. Se você pudesse elencar de uma prioridade, qual seria a sua prioridade? Qual que seria o seu propósito inabalável? Ó, Marco, eu quero quitar todas as minhas contas. Esse é o meu propósito inabalável hoje. Sim, com certeza. A primeira coisa é quitar todas as minhas contas. Esse é o seu propósito inabalável. Então, você vai ter a sua renda mensal de 5 mil reais para você quitar as suas contas. Tá. Me diz uma coisa, Paola. Qual é o sentimento, não estou falando em emoção, estou falando em sentimento. Qual é o sentimento agora, quando você quitar todas as suas contas? O que você vai estar sentindo? Um alívio gigantesco. Um alívio gigantesco. E quando você tem um alívio gigantesco, você tem o quê? Ai! Quando você tiver o seu alívio gigantesco, qual é o sentimento que vem? Você vai ter o quê? O que você vai sentir? Ai, paz. Paz. Então, o seu propósito inabalável é você atingir paz. E como você atinge a sua paz? Quitando as suas contas. Esse é o seu propósito inabalável. Entendi. Entendeu? Ele está por baixo da camada. A Ariadne tem um propósito de ter uma renda mensal de 7 mil reais por mês. O que, que você vai ganhar com isso, Paola? Ou Ariadne, tendo uma renda de 7 mil por mês? O que, que você ganha? Alegria, realização. Alegria, realização. E quando você tem alegria e realização, você tem o que mais? Paz. Paz. Então, o seu propósito inabalável é você atingir, ter paz, ter a sua alegria e realização. Como é que é a cara de paz? Feliz, não é? Sim. Então, lembra das quatro emoções? Medo, raiva, tristeza e alegria? Paz está relacionada a quê? Alegria. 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 Então, o nosso propósito inabalável está relacionado geralmente a uma emoção. Tá? Porque quando a gente coloca na nossa cabeça, isso está relacionado, gente, à nossa fotografia. Porque toda vez que a gente abre os nossos olhos e levanta da nossa cama, todo dia de manhã, a gente tem que ter um propósito. Que esse propósito tem que ser uma coisa assim, inabalável. Pense nisso. Qual é o seu propósito inabalável agora? Dominar o mundo. Uau! Uau! Dominar o mundo. Uau! Qual é o seu propósito na balada? Escrevam aí. Já tá paz, ter paz. Mas para ter paz, você precisa ter o quê? Quitar as minhas dívidas. Tá, isso eu pus. Quitar todas as minhas dívidas. Todas as minhas dívidas. Isso. Esse é o meu propósito inabalável. É por isso que você vai acordar de manhã, Paola, para você quitar as suas dívidas. Entendeu? Uhum. É por aí o seu objetivo, o seu resultado esperado de uma renda de 5 mil reais por mês é para quitar as suas dívidas. Acho que começar melhor aumentar essa renda. Você colocou 5 mil. É, acho melhor pouco mais. Legal.
Uau, isso aí. Isso aí. Vou olhar um pouquinho, um númerozinho mais aqui. Legal. Aí eu faço uma pergunta embaixo. Quem é responsável por esse resultado? Eu mesmo, né? Com certeza. Você é responsável. Então, a gente precisa parar de terceirizar as coisas. Nós somos responsáveis pelo nosso resultado. Uma coisa que eu estava falando hoje de manhã com a Edinalva. Nós temos, na nossa vida, a gente faz escolhas. E as nossas escolhas hoje, elas vão determinar o que a gente vai ser lá na frente. Então, nós somos responsáveis por aquilo que a gente faz. Então, a gente precisa ter consciência disso, gente. Parar de terceirizar, tá bom? Seu nível de responsabilidade em cima disso. De 0 a 10. 10. É 10, né? Como eu queria ter escutado um 11 agora. Tá. Mas tudo bem. 0 a 10. 0 a 10. O seu comprometimento para atingir o seu resultado, qual é? Tem que ser 10. Não tá 10, 11. Mas tem que ser 10. 11, valeu! Pode ser 20. Eu sei. Ótimo. Quem dá mais, né? Quem dá não, não é quem dá mais, não. Vamos lá, gente. Numa escala. De menos 10 a mais 10. Menos 10, puta, tá muito ruim. É péssimo isso, não tenho o que fazer. Eu não consigo. Numa escala de menos 10, sendo zero neutro, menos 10 muito ruim e 10 muito bom. Numa escala de menos 10 a mais 10, anotem aí. Onde eu estou hoje para atingir o meu resultado? Entenderam? Entenderam é bom. Entenderam o que eu falei? Onde eu quis chegar? Ficou alguma dúvida aí? Onde eu estou hoje para atingir o meu resultado? Hoje eu estou no menos 2, Marco. Beleza? Só anotem. Não precisa pensar. O que vier à cabeça? Primeiro número que vier à cabeça. Porque geralmente ele é o mais correto, tá? Nessa escala. Onde vocês estão hoje para atingir o seu resultado? Não pode, Adriane. Guarda isso, não me atrapalha. Ela tinha arroz, eu pedi. Mas não põe na minha frente. Desculpa. Beleza, próxima pergunta. Seu hábito angular. O que é o hábito angular, gente? É a sua... Todos nós temos, todos os dias, nosso hábito angular. O hábito angular nada mais é do que pequenas vitórias. Né? Vocês têm aquelas metas, aquele resultado onde vocês colocaram lá em cima. Só que para atingir aquele resultado, para atingir aquele objetivo, para atingir aquela meta, precisa ter pequenos passos. Esses pequenos passos precisam ser todos os dias um passo. Um pequeno passo, um pequeno degrau, um degrau a mais, para que a gente chegue naquela meta, para que a gente chegue naquele objetivo. Me diz uma coisa, um hábito angular, o que você vai fazer a partir de amanhã para atingir o seu resultado? Isso tem que ser uma coisa constante. Marco, a partir de amanhã eu vou ligar para 10 clientes, estou pegando aí o exemplo da Ariadne, que trabalha com a Ameriquim, tá bom, Ariadne? Tá. A partir de amanhã, eu vou marcar com 10 clientes para atingir esse meu objetivo. Márcio, a partir de amanhã, eu vou fazer duas ligações ou fazer duas visitas, clientes novos, para atingir o meu objetivo. Paola, a mesma coisa. O que vocês vão fazer? Qual vai ser o seu hábito angular? Qual vai ser o seu pequeno passo? Qual vai ser o seu pequeno hábito, o seu primeiro passo e o pequeno passo que você vai dar em relação à sua meta?
Escrevam aí. Pode ser mais de um? Não, um. Um hábito. Um. Sabe por que mais de um não, Paola? Porque se você coloca mais de um, você se perde. Então tenha um, claro. Com isso que eu vou fazer, a partir de amanhã, eu atinjo a minha meta. É porque com um que eu estou pensando, eu não consigo chegar nos 5 mil. Mas coloque um em prática. Tá, pelo menos eu entendi. Um em prática. Porque hoje você não está fazendo nada. Não, tô. Tá. Ok, então intensifique isso que você está fazendo. Mas tem que ser mais. Isso, intensifica isso. O que eu vou fazer a partir de amanhã para chegar no meu resultado esperado? Para atingir a minha fotografia? Para sair do menos 5 e chegar a 10? Eu vou parar de tomar café com açúcar porque eu quero emagrecer. A partir de amanhã eu não tomo café com açúcar mais. Tô chutando, tá? Tô lucubrando aqui. Eu não vou tomar mais café com açúcar, porque eu quero emagrecer. Eu sei que o açúcar engorda. Então eu vou começar a tomar café sem açúcar, tá? Esse vai ser meu hábito angular. Por quê? Eu quero, daqui a 15 dias, me pesar e eu ter eliminado 3, 4 quilos. Então esse é meu hábito angular a partir de amanhã. Eu vou deixar de tomar refrigerante, sei lá. Entendeu? Na hora de emagrecimento. Estou só comentando. Então, esse é meu hábito angular. É aquilo que vai te mover, gente. Tá? É aquilo que vai te mover ao seu objetivo. Qual é o seu hábito angular? Qual vai ser o seu hábito angular a partir de amanhã? Escrevam aí. Eu tô olhando a hora aqui, tá? Que eu não quero me estender muito, não. Porque eu sei que a gente tem outras atividades aí para fazer. Qual é o hábito angular? Escreveram? Sim. Beleza. Esse porque valeu a pena, a gente vai falar depois. Então, aí, gente, está montado a nossa clareza. Eu quero esse resultado. E com esse resultado, eu vou ter isso. Eu preciso fazer isso, eu estou comprometido tanto para chegar lá. Ficou claro isso para vocês? Vocês criaram o seu resultado aí agora. Então, é só colocar em prática. A partir de amanhã, qual é o meu hábito angular? Qual é o pequeno passo? Qual é o meu pequeno caminho para chegar lá? Tá bom? Perfeito. Ok. Beleza? Uhum. Sim. Legal. Eu queria voltar com vocês agora um pouquinho. Aqui, ó. Vamos voltar lá. Aqui. Tá aqui. Vamos lá. Gente, é o seguinte. Nosso caminho da evolução. Como é que funciona isso? Não, filha. Tá, isso aqui é muito legal, ó. Tá, isso aqui eu não falei com vocês lá, porque eu deixei exatamente para falar aqui nas nossas reuniões, tá? Vamos lá. A gente precisa evoluir. Vocês estão no caminho, nós estamos no caminho de evolução que eu me coloco nesse processo também. Tá? Para que nós cheguemos no nosso, onde a gente quer chegar, a gente precisa ter o nosso hábito angular, certo? Acho que eu acabei de falar. Tá bom? Perfeito isso? Sim. Sim. Né? Então tá bom. Então, a gente precisa criar rotinas, a gente precisa criar formas para que a gente tenha foco, né, que é o nosso resultado esperado, né, que é a nossa clareza. Que clareza, aquilo que eu falei, é muito mais do que foco, tá? Que nos traga a nossa evolução e para que a gente tenha uma evolução, a gente vai ter uma agenda. E eu vou passar a agenda para vocês. Para que esse gráfico, ele sempre seja um gráfico crescente e não seja um gráfico descendente. Por que que eu falo isso? Isso aqui é estatística, tá? Muitas pessoas, eu só quero deixar com... Isso aqui é estatístico, só para vocês entenderem. As pessoas, vocês foram para um treinamento, vocês foram para o treinamento lá com a gente, tá? E aí, por que que a gente faz esses,
Por que a gente faz esses encontros de 4 encontros e por que a gente fala para vocês continuarem nesse processo de desenvolvimento? Já dizia Albert Einstein que uma mente que se abre para o conhecimento, nunca mais ela retorna ao estado normal. Então, vocês deram um passo indo para o treinamento Mente Próspera. Nós estamos agora num processo de evolução, um processo de crescimento, ok? E por mais que a gente esteja num platô, tá? Nós nunca mais vamos voltar pro início. Ou seja, a gente vai sempre estar um passo a mais desse início. Só que nós precisamos fazer algumas coisas, tá? Não é, de verdade, não é somente um treinamento que vai fazer a diferença nas nossas vidas. Não faz, gente. Isso estatisticamente. Eu conheço muitas pessoas que foram para o treinamento conosco, que fizeram o mesmo treinamento que eu e Edinalva fez ano passado, que é o Leader Training. Passaram pelo Leader Training e fizeram só isso e voltaram ao estado anterior. Por quê? Não deram desenvolvimento, não deram passo e não deram o caminho. Por isso que nós dois, eu e Edinalva, lá no Instituto Inova, dentro do nosso instituto, nós resolvemos fazer esse processo pós-treinamento. Para quê? Para que aquele conhecimento que fique lá atrás, que nós adquirimos lá atrás, ele não fique parado. Por quê? Se nós esquecemos, a gente volta no estado anterior. Então, nós precisamos estar sempre relembrando e sempre voltando ao conhecimento. Para quê? Para que nós não dermos, não caímos, que nós não voltemos a esse patamar anterior, tá? Então, isso aqui é um gráfico, é estatístico, tá? Então, a gente faz um treinamento, a gente entra num processo de imersão, tem alguns treinamentos que são imersão, o nosso foi lá um day training, um dia só, tá? A gente evolui, ok? Então, a gente estuda, evolui, tá? Só que a gente chega em determinado momento, isso estatístico, a gente vai ter uma queda. Mas nem sempre essa queda, conforme vocês podem ver aqui, ela nunca vai ser menor do que quando a gente estava lá no começo. Aí a gente para pensar e fala assim, peraí, mas eu preciso evoluir mais, foi bom. E aí você lê um livro, você assiste um filme, você faz um outro treinamento e aí você, pumba, eleva de novo seu estado emocional. E aí, necessariamente, você tem mais um ponto de platô, onde você absorve aquele conhecimento, onde você solidifica esse conhecimento, mas nunca mais você retorna ao mesmo estado anterior. Então, assim, você sempre vai estar em desenvolvimento, em crescimento. E para que a gente esteja em desenvolvimento e crescimento, nós criamos essa agenda. Deixa eu passar aqui. Isso aqui eu já falei tudo. Vamos. Tá? Agenda de evolução sistêmica. Que é essa agenda aqui. Que eu quero que vocês tenham em mãos. Eu vou colocar lá no grupo depois. Tá? Então, eu tô indicando até o nosso próximo encontro. Eu não sei se vocês assistiram ou se não assistiram, assistam um filme chamado Sem Limites. Ele tem no Netflix. Não sei se vocês viram a história de um cara lá que toma um comprimido e ele dá um up no cérebro dele e ele consegue fazer coisas que ele não fazia antes de tomar essa droga, entre aspas, tá? E é uma droga, não deixa de ser. Mas eu não quero que vocês vejam o filme desta forma. Eu quero que vocês vejam o filme no lado do desenvolvimento, do crescimento, tá? Ele tem uma pegada um pouquinho diferente, tá? Chama Sem Limites esse filme, tá? Eu indico um livro, que é Os Segredos da Mente Milionária, do T. Harv Eker. Não sei se vocês já leram. Se não leram, leiam. É um livro fácil de ler. A gente tem PDF, eu vou disponibilizar para vocês lá no grupo, ou seja, não precisa adquirir. Tá? Para quem tem facilidade de ler em celular e ler em tablet. Oi, não entendi. Nós temos esse livro em PDF, tá? Leiam Os Segredos da Mente Milionária, do T. Harv Eker. Tá? Eu indico, um livro muito bom, de verdade. Ele desmistifica verdadeiramente
uma série de coisas que de coisas mesmo, vamos estar simplificando a palavra, vamos ficar inventando a palavra aqui, em relação a dinheiro, tá? Vale muito a pena ler esse livro, tá? Nós temos esse livro em PDF, a gente vai disponibilizar, ok? A gente pede, tá? Para que vocês leiam todos os dias. Lembra que a gente escreveu lá na apostila 21 bons motivos para que nós sejamos ricos? Lembram disso? Lembram? Uhum. Não? Lembram? Sim. Sim, muito bem. Ele está lá na apostila, tá? Os bons motivos para que nós sejamos ricos, e não pobres, mas sim ricos, né? Leiam eles todos os dias em voz alta. Por quê? Porque ler todos os dias, porque ele pode ser um hábito angular. Ele pode ser um hábito que você cria um diferencial para você no dia, tá? Tem uma Napoleão Hill, quando ele escreveu o livro dele, um dos livros dele, que é o Quem Pensa Enriquece, ele coloca nesse livro a filosofia do sucesso. Conhece? Conhece essa leitura? Filosofia do sucesso? Se você pensa que vai derrotar, você será derrotado. Se não pensar que intensamente não vai ter nada, mesmo que você queira vencer, mas pense que não vai conseguir, a vitória não sorrirá para você. Se você pensa que é um fracassado, você será um fracassado. Lembram disso? Sim. Quem não lembra, legal. Tá? Essa é uma filosofia e que eu repito ela todos os dias. Lembra lá da âncora? Que eu grito lá, âncora! Que você faz com coragem, alegria e amor. Né? Para atingirmos a nossa missão, nós temos que ter amor, alegria e coragem. Coragem para diversidades, etc. Esse é o círculo de excelência que a gente fez lá, tá? Então, ler esses 21 bons motivos para que nós sejamos ricos, esse cria o nosso hábito angular e vai fazer uma diferença nas nossas vidas. Então, tenham esse hábito. E essas semaninhas aqui na frente, esses dias aqui, é para vocês marcarem os xizinhos, tá? Quem assistiu o filme, marca o xizinho. Quem leu o livro, marca o xizinho. Quem está fazendo, marca o xizinho. Gente, tarefa. Tarefa de coach. Tarefa de coach é para ser cumprida. Beleza? Você vai mandar para a gente esse arquivo? Tá. Esse PDF, vou. Visitar uma instituição de caridade, tá? Se não conseguir fazer a doação agora, doar um tempo é muito legal. Parabéns ao Márcio, que teve a iniciativa de fazer o vídeo lá para a escola. Top, tá? Mas visitem, gente. Visite uma instituição. Nós temos várias aqui em Atibaia que precisam, tá? Se não puder fazer uma doação financeira ainda, façam a doação do seu tempo. O tempo vale dinheiro também. Visitem uma instituição, tá bom? Temos aí 15 dias para isso, tá? Fazer o caderninho da gratidão. Quem fez o Ser Mulher sabe o que é isso. Quem não fez o Ser Mulher, eu vou explicar. Ariadne, você fez o Ser Mulher, Ariadne? Não fiz ainda. Tá. Então, lá, para a Edinal, ela vai falar do caderninho da gratidão. Ela vai me matar, mas tudo bem. Márcio, para você também. Tenha um caderno com folhas em branco. Lá o caderninho da gratidão é cheio de frufruzinho, tá? Mas não precisa disso. Tem até um caderninho de folhas com folhas em branco. E todos os dias, durante 21 dias, vocês vão escrever 7 motivos. É 7? Aqui não fala. 58 motivos. Fala 56 motivos, né? 56 motivos. Bom, enfim. Dividam isso por dia. Vocês vão escrever, no mínimo, 7 motivos por que eu sou grato. Ah, eu sou grato pelo meu cachorro que latiu hoje. Eu sou grato pela luz da minha casa. Eu sou grato pelo chuveiro. Então, Aola, você já fez o ser mulher. Se você não estiver fazendo um caderno de gratidão... Eu tô fazendo. Acha muito caderninho. Bem. Não tem cordão. Meia hora, mas... Haja caderninho. Gente, por quê? É bom. Porque a gratidão, ela é muito importante. Quando a gente agradece,
E não é o obrigado. O obrigado, ele não dá me dá um tom de obrigação. A gratidão é mais. A gratidão vem de dentro. Vem da nossa alma, vem do nosso espírito, vem do nosso ser. Então você tem que começar com essa palavra. Eu sou grato por. Eu sou grato por estar acordado hoje. Eu sou grato por fechar mais um contrato. Eu sou grato por fazer um evento. Eu sou grato, enfim, não importa. Começar com eu sou grato por escrever. Mas é escrever nas todas as linhas, gente. Não é para começar. Amanhã é dia 1º de março. Eu sou grato por. Eu sou grato pelo meu cachorro, pelo meu papagaio, pelo meu periquito, pelo... Não. Eu sou grato por meu cachorro que me acordou. Eu sou grato por eu estar tomando meu café. Eu sou grato por escrever nas 7 linhas a mesma coisa. Tá? E repetir. Eu sou grato por na frente e o porquê depois. Combinado? Combinado. Tem um porquê, pessoal. Tem um porquê. Sim. Você acessa o seu sistema límbico. E todas as vezes que você acessa o seu sistema límbico, vocês vão começar a perceber que vocês vão secretar, né? Porque o nosso cérebro, o nosso organismo, ele é feito de hormônios, tá? Isso a neurociência explica, tá? Quando você coloca a gratidão, ela vem de qual emoção básica? Quando você está grato, você sente o quê? Alegria. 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 E a alegria, ela secreta no nosso organismo o quê? Dopamina, serotonina, que são os hormônios da felicidade. Então, quando você coloca eu sou grato por e coloca isso de verdade e de frente, de verdade, você começa o seu dia muito melhor. Então, o seu dia vai ser maravilhoso. Então, comece a partir de amanhã. Fazer o caderninho da gratidão. Não precisa comprar um caderninho especial, bonito, chique, não. Pega um caderninho que você tem em casa, não importa qual seja, e comece com essa frase. Eu sou grato por. E vamos começar aqui. Não vale repetir, tá? Certo? Não vale repetir. Sim. Não vale repetir. Então inventa. Eu sou grato pelo sapato que eu vesti hoje. Perfeito. Não tem certo, não tem errado. Isso é a nossa agenda da evolução, gente. Isso vai fazer um diferencial absurdo, vai nos conectar com o nosso propósito, vai nos conectar com o nosso hábito angular, vai nos conectar com o nosso propósito inabalável e vai nos conectar com o quê? Com a nossa meta. Combinado? Combinado. Sim. Certo? Combinado. Fechado isso? Fechado isso? Tarefa de coach, tarefa de coach dada e tarefa de coach é cumprida. Certo? Beleza. Agora, vamos lá. Eu dei a minha tarefa. Márcio, o que você vai fazer de hoje para o nosso próximo encontro que vai te colocar em direção à sua meta? O que eu vou fazer? É. Amanhã eu já vou fechar mais 2 clientes. Ok. Paola, o que você vai fazer de hoje até o nosso próximo encontro que vai em busca da sua meta? Em direção. Eu vou fazer postagens diárias na rede social do meu trabalho. Fazendo foto, vídeo. Tá. Então, todo dia eu vou fazer pelo menos uma postagem, no mínimo. Uma postagem por dia. No mínimo, sim. Tá, me chama no Facebook. Márcio, a hora que você fechar, vamos combinar. A gente está no grupo lá. Coloca lá, fechei mais um cliente. Só pra gente saber, combinado? Fechou. Se permite fazer isso? Claro. Top. Paola, a mesma coisa. Chama a gente lá no Facebook como amigos e eu quero ver essa postagem. Combinado? Certo. Eu ponho no Instagram e no Face as divulgações. Legal. Quero ver essas postagens. Me convida pra te seguir. Eu não, acho que eu não tenho você. Ariadne, o que você vai fazer você agora, de amanhã até o nosso próximo encontro para você chegar no seu objetivo?
Eu vou agendar 5 sessões novas todos os dias. Sessões de beleza. 5 sessões novas. Tá, tá sendo gravado isso aqui, hein, galera? Olha lá, hein? Eu vou disponibilizar o link depois, hein? Vou agendar 5 sessões novas. Legal. Coloca lá no grupo. Gente, agendei mais 5. Gente, combinado? Combinado. Combinado. Legal? Então tá, sim, bom. Gente, é isso que eu tinha para falar com vocês hoje. É 21h31. Tinha mais uma ferramenta para fazer. Eu não vou fazer hoje. Guardem ela para semana que vem. É uma ferramenta de SWOT. É forças, fraquezas, ameaças. Tá? Mas eu dou uma outra roupagem nela, um pouco mais legal. São 21h31. Não dá tempo de a gente começar essa ferramenta agora e terminar às 10 horas da noite. Tá? Conforme prometido. Então, no nosso próximo encontro, a gente começa com essa ferramenta. Guardem ela junto com vocês e a gente volta a fazer essa ferramenta. Gratidão por vocês estarem aqui. Muito grato, de verdade, por vocês três. Nós somos em 4. Eu e mais 3. Eu vou disponibilizar o link dessa ferramenta aqui que eu deixei, que é a agenda sistêmica. Olhem isso todos os dias, gente. Nosso hábito angular. Mais uma vez eu repito. Se tiver alguém que vocês entendam que vale a pena passar pelo treinamento Mente Próspera, chama eu, chama Edinalva, manda o contato. Avisa a pessoa que a gente vai ligar, que a gente entre em contato com ela. Dia 14 de abril, para quem trabalha com vendas, vai ter um treinamento de vendas, Você Sem Limites, aqui em Atibaia. Gente, de verdade. Top das galáxias às alturas. Maravilhoso o treinamento. Aproveita a oportunidade. Tá bom? Eu vou fazer. Quem puder, Ariadne, você que vai. Quem puder estar lá com a gente, vá. Eu quero fazer. Vá. Vá sim, porque vai quebrar. A gente já está começando a quebrar a crença de dinheiro aqui, gente. Lá a gente vai quebrar a crença em relação a vendas. Vocês vão dar um up na vida. Nossa, porque eu vou estar lá também. Nós vamos dar um up na nossa vida em relação a vendas. É uma coisa absurda. Convido vocês. Montem grupo com 10 pessoas, que a gente faz uma condição especial, tá? Aí a gente conversa aí. Se tiver com alguma dificuldade, chama a gente ajuda vocês a estar fechando os grupos, tá bom? Beleza? Beleza. Tá bom, pessoal? Beijo no coração. Obrigado por hoje. Deixa eu botar minha carinha aqui. Deixa eu parar de compartilhar a tela. Deixa eu dar um finalzão aqui. Valeu. Obrigado. Beijo. Obrigada você. Muito especiais. Valeu. Gente, excelente noite. Valeu, gente. Obrigada. Boa noite para todo mundo. Obrigado. Obrigada. Boa noite. Tchau, tchau.